mas quem será o atrevido que nesse dia pela porta entrou? Mas quem será o atrevido que nesse dia pela porta entrou? Maldita a hora que a patroa descobriu o malandro do patrão com a supera dormiu. Maldita a hora que a patroa descobriu o malandro do patrão com a supera dormiu. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será? O pai da criança. Eu sei lá, sei lá. Eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será? O pai da criança. Eu sei lá, sei lá. Eu sei lá, sei lá. Estava de costas. Acontece. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será? O pai da criança. Eu sei lá, sei lá. Eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será? O pai da criança. Eu sei lá, sei lá. Eu sei lá, sei lá. Gás, baixas e no futebol, queres ver? Obrigados. Quem é que será o pai da criança? Olha, já que não aparece, vou-me embora, pois. Se calhar estava por aí borrachona ou qualquer coisa assim.